Então foi você que trouxe isso pra cá? É, foi, né? Você sabe que é proibido trazer essas coisas pra cá. Eu sei, mas eu achei que você tinha gostado pelo jeito que você ficou. Eu sempre quis ter um cabelo assim. Ficou parecendo um dançarino de discoteca. O sonho do Anderson antes de ser professor era virar dançarino. Só que aí não deu certo e ele acabou virando professor de educação física mesmo. Mas voltando ao assunto do produto... Eu gostei, mas a direção não. Fez eu cortar o cabelo todo. Eu acho isso justo. Eu deixei todo mundo mais bonito. O Pedrinho ficou mais bonito de barba. O Rodrigo ficou melhor com cabelo grande. E até a Larissa filmando eles com cabelo grande ganhou mais seguidor. Nossa! Tô bombando no Instagram! Uhul! Tô ganhando vários seguidores e o pessoal tá amando o vídeo que eu postei do professor e do Poucas Ideias com aqueles cabelões horríveis. Ai. Todos gostaram, menos a direção. E por causa disso, eu vou ter que te entregar essa folha. O que é isso? Sim, é o que vocês estão pensando. Eu tô expulso da escola? Sim, está. Naquele momento, o professor estava expulsando meu disfarce, que estava dando tão certo. Aí eu tive que voltar a ser a... magra da escola. Já era jacaré, mas foi bom enquanto durou. Naquele momento eu fiquei muito triste, porque eu sabia que eu nunca ia ser querida como eu fui quando eu era disfarçada de jacaré. Eu ia voltar a ser a humilhada da escola. Outra pessoa que ficou muito chateada com a expulsão do jacaré foi a Larissa. Ela estava loucamente apaixonada por ele sem saber que era eu. Calma, Larissa, vai dar tudo certo, moça. Respira, vai dar tudo certo. Ah, Lara, não acredito que expulsaram meu amor. Eu gostava tanto dele, eu amava ele. Ai, jacarezinho, que saudade de você. Ah, mas a partir de hoje eu não vou ficar com ninguém mais, vou viver sozinha. Nossa, que gatinho. Vou dar uma meia aqui pra ver se ele me nota. E o jacaré? Jacaré, eu só quero saber desse boy aqui. Ai, Larissa. Ó, eu vou estudar pra prova que eu ganho mais. Ai, tchau, Lara. Até o Pedrinho, que dizia que não gostava do jacaré, sentiu a falta dele. Ai, ai. Sacanagem, né? Expulsaram o jacaré. Verdade. Ele era tão gente boa, por mais que ele queria morder minhas garotas, mas era gente boa. Verdade. O céu tá azul hoje, né? Verdade. Agora, de todos que estavam sentindo falta do jacaré, o que mais sentiu foi o Joãozinho. E vocês já sabem por quê, né? Ah, não. Essa escola tá uma bagunça mesmo, viu? Tá faltando dinheiro aqui de novo. Expulsaram o jacaré. Quem é que vai me dar dinheiro agora? Ah, já sei. Ô, Magrela! Peraí! Bora! Passa os 4 real. Ué, mas não era 2? Era 2, só que tem uns juros em cima, né? Anda. Toma. Deixa eu ver aqui. Depois de tudo isso, já tava chegando o fim do ano e nada deu fazer amizade. Até que o professor falou o seguinte. Galera, é o seguinte.
Amanhã é o último dia de aula. E depois disso, vamos fazer uma festa pra acabar logo com isso. Opa, festa? Já quero! E foi aí que eu tive a brilhante ideia de levar o jacaré para a última festa da escola e revelar para todo mundo que na verdade era eu. Professor, essa festa só pode ir quem tá estudando ou quem já foi da sala? Pode. Pode ir todos que já estudaram aqui com a gente. Ah, então sendo assim eu posso levar as duas estilosas que saíram da escola. Verdade. E eu posso chamar o jacaré? Jacaré? Sim, isso vai dar o que falar. A Ludmilla e o jacaré na mesma festa. Só que antes vai ter o último dia de aula. E eu espero que vocês assistam o próximo vídeo. Então já vai deixando o seu like, se inscreve no canal. Um beijo e tchau. Outra pessoa que estava muito chateada com a saída do jacaré era a Larissa, que estava Outra pessoa que ficou muito chateada com a expulsão do jacaré foi a Larissa. Eu não consigo falar. Larissa. Professor, essa festa é só pra quem é da... Não, professor. É isso que eu falo, você saiu de... Ai, ai, você ficou sabendo, Rodrigo? Expulsou o jacaré. Verdade. Por mais que ele queria morder minhas garotas, mas ela era gente boa. Verdade. Por mais que ela era... tinha o nome de jacaré, mas ela era gente boa. Nossa, expulsaram o jacaré. Ele era gente boa, viu? Verdade. Por mais que ele queria morder minhas garotas, mas ela era gente boa. Verdade. O céu tá azul hoje, né? Hã? É verdade, ah, mano. Tudo é verdade, Daniel. Não acredito que expulsaram meu amor. Eu gostava tanto dele, meu jacarezinho. Nunca vou amar... Nossa, que gatinho. Vou dar um... Ai, eu não acredito, Lara, que expulsaram meu amor. Ai, Deus. Vitória. Eu acho isso justo. Eu deixei todo mundo mais bonito. O Pedrinho ficou mais bonito. Para, cara! Foi mal, ficou bem fechado, então.